Bom, então a lembrancinha ficou assim. Eu coloquei a tagzinha virada para trás, assim, ó, com o nome de cada criança. E agora eu vou abrir aqui para mostrar para vocês o que tem dentro. Ó, ficou simplesinha. A caixinha, como eu falei, eu comprei pronta. E eu vou pausar aqui para mostrar para vocês o que que tem dentro. Então, todas as caixinhas estão iguais, tá? Daí eu coloquei o minizinho kit de colorir, que ficou assim. Eu tinha mostrado para vocês, né? Prendi assim, ó. Coloquei uma bolinha de sabão, ficou assim. Daí coloquei um daqueles copinhos lá. Aqueles copinhos que abre assim, ó. Um ioiô. Coloquei a tag dos dois lados. Um apitinho. Um mini ioiô. Uma dentadura. Um estralinho. Um mini quebra-cabeça. Duas tatuaginhas, ó. Coloquei dinheirinhos variado e o kit da massinha, que ficou assim. Coloquei três cores para cada criança e três cortadores. E a lembrancinha das crianças vai ficar assim. Não vou pôr doce porque já tá bem cheia, ó. Foi até um pouco mais difícil de fechar, porque ela tem uma marcação aqui, né? Vai ficar assim, e os doces eu vou distribuir nas outras caixinhas, nas lembrancinhas, tá bom? Então é isso, essa foi a lembrancinha, vai ser a lembrancinha das crianças. E eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, de ativar o sininho e tá compartilhando. Tem bastante vídeo ainda para me postar. Vai ter dos personalizados de papelaria, dos personalizados em acrílico. Então vocês ficam aí. Que já já vai ter mais vídeos para vocês. Um beijo e até o próximo.